E aí, galera do mal, espero que tenham gostado do vídeo. Eu sei que ele é com música e não comentado, como a grande maioria de vocês gostam. Mas eu fiquei 3 semanas sem jogar, sem ligar meu Xbox, e por isso não joguei Modern Warfare 3. Deu até vontade de jogar, mas ele tá arriscado. Eu não sei o que aconteceu ou como resolver o problema. Se algum de vocês souber, eu agradeço, claro. Então, que nem eu falei já antes em alguns dos últimos vídeos, eu tenho editado quando dá tempo, quando dá vontade. Por algumas razões eu tenho feito menos vídeos, mas eu sempre sinto vontade e obrigação, uma obrigação pessoal de agradecer todo mundo que continua apoiando meus vídeos, que eu fico muito feliz com que depois de tanto tempo eu continuo recebendo apoio sem nada em troca, né? Porque há algum tempo atrás, quem me acompanha há muito tempo sabe disso, eu falei sobre o estado da comunidade, de como, porque havia tantos canais pequenos na nossa comunidade, alguns, né, dos mau caráter, não todas pessoas que têm canais pequenos têm mau caráter, é óbvio, apoiavam ou puxavam saco ou divulgavam para ter algo em troca, e quando eles veem que não, assim, não vão ser divulgados sempre ou não vão crescer, eles param de apoiar, até dão dislike, enfim. E por isso que eu queria agradecer vocês, vocês não recebem nada em troca. Tem que lidar com minha doideira aqui. Enfim, só isso, galera. Mais uma coisa, eu comprei o Diablo 3 hoje. Eu tô empolgado, eu jogava o jogo quando era adolescente, há muito tempo atrás. Eu pensei em fazer vídeo, não sei. Eu queria saber, na verdade, quantos de vocês vão comprar, se pretendem comprar. E se forem comprar, mandem mensagem pelo Twitter. A gente pode adicionar amigo e tal, porque eu pretendo jogar bastante esse jogo nos próximos dias. Enfim, o vídeo da esquerda é meu último vídeo, que também é uma montagem de Treyarch, de Black Ops e de World of War. E o da direita é o War or Nothing, um videozinho que eu jogo esse tipo de partida de Modern Warfare 3. Enfim, me sigam no Twitter, obrigado novamente, um abraço, até a próxima.